precisamos de um minuto da sua atenção. Sabemos que não é a melhor época para falar sobre algo tão sério, mas esse assunto não pode esperar. O crack é uma droga perigosa que tem causado graves problemas, porque ele causa dependência muito mais rápido. Por isso, fale com seus familiares e amigos sobre o assunto. Nunca experimente o crack. Ele causa dependência e mata. 80% das armas apreendidas com criminosos no Brasil são de fabricação nacional. Sabe o que isso significa? Que a maior parte dessas armas são de origem ilegal e caem nas mãos de criminosos quando são roubadas, por exemplo. Infelizmente, o mercado legal acaba abastecendo o mercado ilegal. Esse tipo de dado acaba ajudando a gente a entender que uma arma dentro de casa pode não só prejudicar a nossa família, como aumentar a violência da nossa cidade, do nosso país. Tire uma arma do futuro do Brasil. Entregue sua arma. Devolva. Não use. Mantenha. Tire uma arma do futuro do Brasil. Acesse entreguesuaarma.gov.br e saiba onde entregar e como receber sua indenização. Golden Age Pousada Geriátrica está preparada para receber o seu idoso nos finais de semana, em suas viagens de negócio e também como morador efetivo. Ela é a primeira do estado a ter vigilância por câmeras monitoradas 24 horas, onde você pode acompanhar o nosso tratamento ao seu idoso. Consulte os preços para completar o nosso quadro de moradores. Golden Age, Golden Age, 3305-3642, 3305-3642. A dengue estará onde você estiver. Por isso o agente de saúde visita a sua casa com frequência. Ele está preparado para achar os focos das larvas do mosquito até nos lugares mais difíceis. Receba, acompanhe, aprenda. Dengue se combate com atitude. Estado de Mato Grosso do Sul. Muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigado. O IPVA que você paga traz benefícios para nosso estado e para sua cidade. E em 2012, ele está 6,86% mais barato. Pague à vista e aproveite o desconto de 10%. Você ganha com desconto e todos ganham com os benefícios. IPVA 2012. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Em pleno desenvolvimento. Salve, salve, minha gente amiga. Mais uma vez aqui pela Via Morena para a apresentação do programa Esporte em Foco. Como você bem sabe, o programa Esporte em Foco é apresentado diariamente a partir das 11 horas e 30 minutos ao meio-dia, de segunda a sexta. Aí quando começarem as competições esportivas efetivamente, sábado e domingo, também a equipe da viamorena.com estará em campo, estará a posto para poder mostrar para você tudo que é de melhor no esporte campograndense e no esporte sumatogrossense. Lembrando que a temporada do futebol sumatogrossense começará no dia 11 de fevereiro. E a Via Morena já está desde agora, hoje é dia 10 de janeiro, portanto a Via Morena, o departamento técnico da Via Morena já está 31 dias de antecedência do campeonato estadual, tentando viabilizar
a linha de internet lá no estádio Noroeste, para que a Vé Moreira mostre o jogo do Aquidauanense contra a equipe do Mersad. Tá legal? Já está desde agora. Todo mundo já está no telefone, correndo atrás, para ver se no dia 11, um sábado, tenhamos condições de mostrar para todo o globo terrestre o jogo do Aquidauanense contra o MSAD. Tá legal? Mas daqui a pouco vamos falar com relação a esse assunto. Primeiramente, vamos falar uma vez mais com relação à noite de gala programada para o dia 14 de janeiro, este sábado agora. Sábado próximo, tá? A partir das 19h30, lá no Instituto Social Pioneira, localizado na Rua Barão de Campinas, 187, no bairro Pioneiros, quando acontecerá a noite de gala de títulos mundial e brasileiro de boxe. Dia 14, a poeira vai subir e o tablado vai tremer, tá certo? Disputando o título mundial pela versão WPC, categoria meio pesado, o brasileiro Fábio Garrido contra o africano Tabizo Mogali. E no outro embate, disputando o título brasileiro interino da versão Associação Nacional de Boxe, o sul-mato-grossense Bruno Lucas Moreira de Oliveira, o ANTA, atual detentor do título de campeão sul-americano na categoria pesos pesados, enfrentará o baiano Éder Campos Magalhães. Tá? Essa luta está prevista para 10 rounds, como você bem sabe, 3 por 1, 3 no ringue e descansa 1. E já está confirmada também a transmissão pela Via Morena. Sábado, dia 14, o embate, a programação começará às 19h30, tá legal? Aí fora essas duas lutas que eu anunciei aqui, acontecerão outras lutas também, tá? E você, Campo Grandense, você que é sul-mato-grossense, está convidado a participar, a prestigiar este evento. O ingresso custa apenas R$10. Em sã consciência, eu não acredito que o Campo Grandense, que gosta de uma boa programação esportiva, o sul-mato-grossense que está passeando de férias, o brasileiro que está passando de férias aqui em Mato Grosso do Sul e que gosta de uma boa programação esportiva, nesse verão, sábado, calor, pode de bermuda, camiseta, hein? R$10, paga R$10, é um evento para ter no mínimo, umas 1.500 pessoas, fora de brincadeira. Porque só com o fluxo de torcedores é que a Federação de Boxe Olímpico, que é presidida pelo meu amigo Edésio Ribeiro, terá fôlego para fazer outros eventos aqui em Campo Grande. E além disso, não é porque vai ser evento esportivo não. Ah, mas vamos lá, não vai ser Maria vai com as outras não. Todo respeito pelo nome da Maria, tá legal? É porque a gente acredita muito nesse sul-mato-grossense Bruno Lucas Moreira de Oliveira. O ANTA bate pra carambas. Pra você ter uma ideia, ele está treinando simplesmente 8 horas por dia, divididas nos períodos da manhã, tarde e noite. 8 horas de treinamento intenso, tá? Ele quer pegar também, quer ficar de posse também do título interino da versão Associação Nacional de Boxe na categoria peso pesado acima dos 110 quilos. Tá legal? Tá treinando muito ele. Eu sinceramente, também sem consciência, eu não sei não o que será desse paiano aqui, fora de brincadeira, hein? Assim como ele colocou o argentino, o moicano, em agosto, que foi aquela luta válida pelo título sul-americano da categoria peso pesado, assim como ele colocou o argentino para correr, eu não sei não esse Éder Campos aqui, Magalhães. Alô, você da Bahia, alô Bahia Boa Terra, um abraço para você, Éder Campos Magalhães, também deve estar treinando aí em Salvador, né? Intensificando os treinamentos, beleza. O embate promete ser dos mais disputados. E você prestigiando, você comparecendo, além de o esporte ganhar fôlego,
além de um boxe, que está momentaneamente perdendo terreno para WWA, parece, né? WWA, PPP, ACC, tem uma sigla aí. Mas o esporte, como sempre falo aqui, é o esporte rei. É bonito de se ver lutar, de ver a sua prática, para quem sabe, logicamente. Eu, por exemplo, não pratico, então não vou lá fazer feio. Né? Mas, além de proporcionar fôlego para a Federação de Boxe Olímpico, que o EDESE possa pensar em novos e mais eventos pugilísticos aqui para a capital, o próprio Bruno, o Anta, o cara é uma anta, rapaz. O cara é uma, já veio aqui no programa, você já veio aqui no programa, a mão do cara desse tamanho é uma anta, o cara, cada tapa dele corresponde a aproximadamente uns 20 quilos. Vai dar força para ele, porque ele poderá, ele verá que a torcida campograndense, a torcida sul-mato-grossense, está do seu lado, e sem dúvida nenhuma, isso enobrece qualquer atleta, dá força, o atleta puxa, busca lá de dentro, do coração mesmo, aquela força, quem não tem mais, supera o limite, é? E além de, pode ser aqui, como eu disse também semana passada, pode ser aqui em Campo Grande, com o apoio da Federação do Boxe Olímpico, que tem o EDES na presidência, pode ser aqui em Campo Grande a ressurreição do boxe brasileiro. Tá? Pode ser em Campo Grande, por que não? Porque Mato Grosso do Sul, esportivamente falando, que é minha área de esporte, a área de política do Sérgio Cruz, que começa logo após o programa Esporte em Foco, então não falo disso. Então, o Mato Grosso do Sul, esportivamente, vive realmente momentos fantásticos. Bons momentos mesmo. Graças a Deus, pouco a pouco está ficando para trás aquele negócio de corredor de cocaína, corredor de carro roubado, que está ficando para trás. Hoje está aflorando as notícias positivas. Já aflorou na parte cultural, musicalmente falando, o Michel Teló e o Luan Santana, a Cecília Rodolfo, entre outras duplas de destaque nacional, que são sul-mato-grossenses, são campograndenses, tá certo? Colocaram culturalmente o homem do Estado lá em cima, e já nesse vácuo está vindo o esporte também. E no esporte está aqui o Bruno Lucas Moreira de Oliveira, o Anta, que vai disputar o título brasileiro interino, peso pesado, da Associação Nacional de Boxe contra o Éder Campos Magalhães. Promete. E você está convidado, R$10 apenas. Sábado, quem não tiver R$10 para pagar o ingresso, faça meu favor, tá legal? Então fica aqui o convite para você comparecer nesse embate pugilístico, sábado, a partir de 19h30. Vou repetir o local. Lá no tablado do Ginásio Instituto Social Pioneira, localizado na rua Barão de Campinas, 187, no bairro Pioneiros. Feito? E a Via Moreno transmitirá ao vivo, hein? Tá? Já nos garantiu o Edésio, que já está lá na internet. Gozado, né? Hoje tudo é via internet, né? Mas a gente encontra uma certa dificuldade quando pede para qualquer operadora instalar ou implantar, não sei qual é o termo certo aí, uma linha de internet num determinado local para transmissão do evento. Meu Deus do céu, é uma dificuldade impressionante. Afinal de contas, a internet é ou não é o grande boom do momento? Por que as operadoras dificultam tanto assim, hein? Será que falta gente capacitada? Ou será que falta mão de obra? Não sei. Mas tudo bem, esse é o departamento que não me compete comentar. O fato é que já está instalada a linha de internet lá no ginásio do Pioneiros, tá? E a Via Morena transmitirá esse embate pugilístico. Bem, vamos falar rapidamente aqui com relação à Copa São Paulo de Júnior. Outra vez, vai falar, puta, você vai pegar no pé do cara novamente, né? Não vou pegar no pé não, negativo. Mas outra vez, aqui no site, que eu falei ontem, e não citei nome por questões de ética, eu ainda estou sendo muito ético com alguns coleguinhas aí,
Esse site colocou hoje, ou ontem, fim de linha para o Aquidauana. O Aquidauana perdeu 2-1 para o Não São João. E o coleguinha, colocou lá no site que ele trabalha, ainda, não sei como que o diretor concebe um negócio desse, fim de linha para o Aquidauana. Ei, cara, está errado, hein? Totalmente errado. Está totalmente errado. Para o Aquidauana não foi fim de linha coisa nenhuma. Perdeu, está desclassificado, sim. Reconheço isso. Mas não foi fim de linha. É o início de uma nova era para o futebol sul-mato-grossense e, em particular, para o futebol aquidauanense. Fim de linha coisa nenhuma, rapaz. Está por fora pra caramba. Que fim de linha, rapaz? Foi a primeira participação do aquidauanense. Empatou com o Flamengo. Perdeu por 2-1 para o São Carlos, time da casa, time da sede. E perdeu ontem para o União São João de Araras, outro time fortíssimo também, outro clube fortíssimo também no cenário esportivo brasileiro, lá em São Paulo particularmente, perdeu por 2-1. Foi a primeira participação do aquidauanense da Taça São Paulo de Júnior. E você coloca na sua matéria fim de linha? Que é isso, rapaz? Que fim de linha o que, ué? É o começo de uma nova temporada para o futebol da categoria de base sul-mato-grossense, em particular na Aquidauana. Agora eu te pergunto, a partir de agora, qual daqueles guri que praticam o futebol aquidauana que não vão querer fazer teste para envergar a camisa do aquidauanense? Todo mundo vai querer participar, cara. Aí você coloca que foi fim de linha. Agora, gozado, você só comenta isso. Por que você não comentou sobre o Flamengo, com toda aquela estrutura que tem, que é o atual campeão da Taça São Paulo de Júnior? É o atual campeão do Flamengo, que foi desclassificado, e vocês não falam nada. Por que tem que arrebentar a corda para o lado aqui do Alanense, que foi com um time genuinamente sul-mato-grossense, um time montado, né, aqui da hora mesmo, um trabalho fantástico do Mário Marino e toda a diretoria do aquidauanense. Então, amigo da aquidauana, você que está vendo a Via Morena, que lá em aquidauana, Via Morena tem uma audiência fantástica, muito obrigado pela audiência, tá legal? Não foi fim de linha coisa nenhuma, não tem fim de linha coisa nenhuma, é na verdade o início de uma nova era, de uma nova perspectiva positiva para o futebol da categoria de base sul-mato-grossense, em particular para aquidauana. Tá legal? Agora, o que os caras escrevem por aí, eles têm que aprender, desculpe minha falta de modéstia da minha parte, também, tem que aprender muito. Que fim de linha coisa nenhuma, rapaz? Que fim de linha coisa nenhuma? O Flamengo foi desclassificado, a imprensa carioca não falou que foi fim de linha do Flamengo, não. Ah, desce daí, cara. E amanhã, a equipe do 7 de setembro enfrentará a equipe do Avaí, também na última partida. O 7 de setembro ainda respira na competição. Agora, admitamos também que a sua classificação é muito difícil, porque classificam-se os primeiros de cada grupo e depois os oito melhores segundo colocado. Aí eu já tenho que torcer por uma combinação de resultado, aí fica mais difícil, mas também uma bela participação a da equipe 7 de setembro. Louve-se que tanto 7 de setembro como aquidauanense não deixaram a competição amargando goleadas históricas. Primeiro ponto, tá legal? Vamos para um rápido intervalo, na sequência tudo com relação ao futebol sul-mato-grossense. Muito obrigado.
O IPVA que você paga traz benefícios para nosso estado e para sua cidade. E em 2012, ele está 6,86% mais barato. Pague à vista e aproveite o desconto de 10%. Você ganha com desconto e todos ganham com os benefícios. IPVA 2012. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Em pleno desenvolvimento. De volta aqui na Vila Morena. Ontem a FIFA fez a escolha do melhor jogador do mundo, né? E mais uma vez, pela terceira vez consecutiva, o jogador Messi, Lionel Messi, o argentino Lionel Messi, foi eleito como o melhor jogador do mundo. Terceira vez consecutiva. O que evidencia isso? Que no futebol brasileiro, aquilo que eu tenho falado muitas vezes, muitas vezes, vou falar de novo. No futebol, no meu dicionário, só que está na minha casa, eu já risquei o adjetivo craque, está arriscado, porque não existe mais. Tá legal? Então, o Lionel Messi foi eleito pela terceira vez consecutiva como o melhor jogador do mundo. Neymar, que de repente é um xodó aqui no Brasil, foi simplesmente o décimo colocado. E como prêmio de consolação, a FIFA encontrou uma forma de homenagear o jogador, elegendo o gol dele como o gol mais bonito da temporada passada. Logo, logo a FIFA vai escolher também o arremesso manual melhor cobrado, o tiro de escanteio mais bem cobrado, a melhor cobrança de pênalti, a melhor defesa do goleiro cobrança de pênalti, a melhor cobrança em tiro de meta. Logo, logo, para poder agradar todo mundo, ela vai escolher um troféu. Qual que foi o melhor arremesso cobrado? Ah, foi o jogador fulano e tal. Então ele vai ganhar o troféu. Qual que foi o melhor tiro de meta cobrado? Ah, foi pelo goleiro. Aí vai, tá legal? Se não foi o melhor eleito melhor do mundo, então não tem coisa. O décimo melhor do mundo, o jogador Neymar dos Santos, que aqui no Brasil é idolatrado. Eu já falei aqui, aliás, tanto Neymar como Messi. O Neymar na seleção do Brasil e o Messi na seleção da Argentina ainda não mostraram nada que eu, coitado, quem sou, né, possa falar que realmente sou fora de série. É claro que nos clubes são bons jogadores, mas nas seleções, quando precisam chamar para si a responsabilidade, eles somem. A Federação de Futebol de Mato Grosso do Sul realizará amanhã, Lá em Rio Brilhante, tá? Amanhã, lá em Rio Brilhante, a reunião, um congresso técnico, tá legal? E nesse congresso técnico, ela quer ver com os estatutos dos clubes, a ata da diretoria atualizada, relação qualificada da diretoria, contrato de utilização dos estádios para os jogos, contrato que garante presença de ambulância, médico e enfermeiros, cópia do boleto de recadastramento junto à CBF, cópia do boleto de regularidade junto à Federação de Futebol de Mato Grosso do Sul e Assembleia Geral. Por que será lá em Rio Brilhante? Porque na parte sul do estado de Mato Grosso do Sul estão concentradas o maior número de equipes participantes do estadual. E a diretoria do Águia Negra, além de oferecer acomodações, também oferecerá o almoço e o jantar para os participantes. De forma geral, parabéns para a diretoria do Águia Negra. E também é salutar que a federação saia daqui da capital, seja móvel e vá para o interior. E lá discuta. É aquele negócio que eu sempre falo aqui. O Cesário vai onde o pessoal quer, ué. Não é o Cesário que é maléfico para o futebol.
Não é ele, não. Ele pediu muito, eu falei, não, a federação aqui em Campo Grande vai ser que é a reunião. Mas não, foi lá para Rio Brilhante. E também nessa reunião de amanhã à tarde, às 14 horas, será definido o local do jogo entre as equipes do Comercial e do SEMI, que com o veto ao Morenão, só para março, não tem momentaneamente onde ser disputado esse jogo. A princípio, as opções são Cidrolândia ou Olho do Furacão. Aí vai ficar à mercê da avaliação do presidente do Comercial, Carlos Alberto de Assis, porque o mando do jogo é da equipe do Comercial. Com relação ao SEMI, a diretoria confirmou a realização de 4 jogos treinos e um amistoso. Vou explicar para o coleguinha aí que colocou fim de linha para o Quindauana. O jogo treino não será, os jogadores não vestirão as camisas oficiais dos seus clubes. Vestirão apenas uniforme de treinamento. No dia 15 será em Coxim, o Coxim que está se preparando para voltar ao futebol na segunda divisão. No dia 18, uma quarta-feira contra Bonito, no Olho do Furacão. No dia 26, dia 21, aquele jogo que nós já havíamos anunciado como jogo amistoso, será jogo treino, às 16 horas contra o Águia Negra, no Olho do Furacão. No dia 25, também 16 horas contra o Itaporã, e um jogo amistoso propriamente dito, dia 29, às 15 horas no Douradão, contra a equipe do 7 de setembro, que é dirigida pelo técnico Amarildo de Carvalho. Começou o treinamento ontem. Portanto, repito, serão 4 jogos treinos e um jogo amistoso, dia 29, às 15 horas, contra o 7 de setembro, lá no Douradão. Com relação ao atacante Thiago Martins, o mesmo foi descartado pela diretoria. Isso porque a diretoria não consegue mais contactar com ele pelo telefone e nem ele também não deu uma posição para os dirigentes do SEMI. Diante disso, diante do quem cala consente, a diretoria já decidiu riscar da lista de reforços o atacante Thiago Martins e já está em busca de outro jogador para substituí-lo. Ontem, a equipe do Comercial voltou aos treinamentos ontem à tarde lá no campo de Voziza. Aliás, uma temperatura elevadíssima, né? Ontem à tarde devia estar aproximadamente uns 35 graus. O tanto é que o treinamento foi marcado para as 15 horas, aí foi dado para as 15h30, aí foi dado para 16 horas, aí a equipe da Via Morena saiu lá do campo Voziza por volta de aproximadamente 16 horas e 20 minutos. Os jogadores estavam aí debaixo de uma mangueira, porque o calor era intenso. E mesmo assim, nós conversamos com o técnico André Souto, o novo treinador da equipe do Comercial. Vamos à reportagem com o técnico comercialino André Souto. André Souto, técnico da equipe do Comercial. Professor, como que é pegar uma equipe com a formação de um elenco no início de uma temporada? O trabalho é um trabalho grande que a gente tem que fazer, de formar o elenco. Tá? A gente está procurando agora, nesse começo, a gente mesclar jogadores experientes que já jogaram aqui, com jovens valores que estão procurando espaço, tá? Para a gente poder formar um grupo forte para o campeonato. Agora, pelo fato de você ser um técnico da chamada nova era, da modernidade, resumindo, como que você gosta de trabalhar com jogadores, como que você pensa em trabalhar com jogadores mais experientes, como são os casos aqui do Jean Carlos e também do Bia, particularmente esses dois? Porque a gente, num campeonato, independente de onde foi, eu vim de São Paulo, e eu penso que aqui também não é diferente, você tem que ter um jogador experiente para você poder dar uma segurança para o menino que vai entrar jogando. Ele tem uma referência, um jogador para quando tiver uma situação mais crítica no jogo, dar uma tranquilidade,
né? Porque senão às vezes a molecada fica nervosa. Então você tem que ter, a nossa ideia era colocar em cada setor no campo um jogador mais experiente, não só pela idade, mas também pela rodagem. Então tem o Dubinha, que é mais na parte de trás, de defesa, tem o Giancarlo no meio campo, tem o Serginho na frente, tem o próprio Careca, que já jogou nos outros centros, no Corinthians, então ele pode passar uma experiência, uma segurança para a molecada. Agora, como que é o técnico André Souto no dia a dia? Da chamada linha dura, hoje é mais flexível, como que é o seu relacionamento com os jogadores? Não, meu relacionamento é um relacionamento de amizade, tá? Eu procuro trabalhar, como você falou, não sou linha dura não, tá? Eu procuro ter um vínculo, porque você depende dos atletas, então você não pode ser tão duro. É, tá certo que quando tem que elogiar, a gente vai elogiar, e quando tiver que dar uma bronca, nós vamos deixar de dar. Porque é a nossa função, a gente é uma função de chefia, você tem que exercer esse papel. Mas eu sou tranquilo de trabalhar, não vai ter problema não. Olha, falando taticamente, professor, como que o senhor gosta mais de escalar a equipe que dirige? É, tem um esquema tático já predileto para escalar antes do jogo, ou o esquema tático ele é utilizado conforme o adversário, conforme a partida? Não, depende também. Por enquanto agora eu ainda não estou preocupado com isso, a gente está começando a parte física, mas depois quando eu for conhecendo os atletas, de acordo com a característica dos atletas, a gente vai pensar em termos de esquema tático. E também de acordo com os adversários, conforme for rolando o campeonato. Às vezes você tem um adversário que tem um ataque um pouco mais forte, aí você tem que se resguardar um pouco mais na defesa. Tá? O que eu pretendo fazer é montar um time forte, um time que ao mesmo tempo que possa agredir o adversário quando estiver com a bola e ter uma posse de bola, quando estiver sem a bola a gente possa fazer um trabalho de defesa, todo mundo ajudando. Eu não quero, assim, independente dos grandes nomes que a gente tem no nosso elenco, eu não quero depender de um jogador só. Eu quero ter um grupo forte para quando você tiver algum lance ou um outro, você poder, aquele jogador de mais categoria, poder sobressair. Mas ele depende de todo mundo estar ajudando. Agora, até que no dia a dia, até que ponto a influência do Geninho, que é seu pai, né, poderá estar no seu cotidiano aqui no comercial? Sempre vai falar com ele à noite para poder pedir orientação, ou sempre vai discutir com ele esquema tático? Como que é ou poderá ser o seu relacionamento com o Geninho, você já assumindo a equipe do comercial? Não, é um relacionamento tranquilo, ele me deixa à vontade para mim exercer o meu trabalho. Ele sabe que cada cabeça é uma sentença. Eu vou carregar muito do que eu trouxe com ele de aprendizado, tanto no tratar dos jogadores, que ele também não era linha dura, ele é um cara tranquilo, meio paizão, estilo Joel Santana, assim, aquele bem tranquilo, e em termos de trabalho no campo também. Mas a gente também vai trazendo aquele negócio da modernidade, eu acompanhei o trabalho de outros treinadores, então a gente vai procurando adaptar algumas coisas. A gente vai conversar, mas eu tenho total liberdade para seguir meu caminho. Já tem algum amistoso programado para o comercial? É, a gente está vendo. A gente tem quatro semanas até o início do campeonato. Tem três finais de semana. Tem o final de semana agora, do dia 15, do dia 21, o dia 29 e o dia 5. Provavelmente nos dois últimos finais de semana, dia 29 e dia 5, que a gente já vai ter feito bastante trabalho com bola, a gente possa programar dois amistosos. Um fora daqui de Campo Grande e um em casa, para poder estrear bem o campeonato. Boa sorte para você que dirige o comercial e que realmente a sua passagem, o seu estado aqui em Mato Grosso do Sul, possa de forma fundamental contribuir, somar para o crescimento do futebol em Mato Grosso. Tá, obrigado, eu agradeço e espero poder contribuir mesmo. Tá, então, foi uma coisa, não sou eu que vou pagar o André Souto, mas no primeiro contato que nós tivemos com ele, eu particularmente gostei. Linguajar simples, não fala gesticulando, tal como eu assim falo aqui no estúdio, hein? Responde de forma simples, sem enfeitar, tá certo? E acredito muito, eu repito, pelo primeiro contato que nós tivemos ontem à tarde, lá no treino realizado no campo do Voziza, repito, gostei bastante da postura dele como treinador, atendeu o pessoal da imprensa, tá certo? Sem pestanejar, não vai inventar moda, porque o futebol todo mundo sabe,
Todo mundo é careca de saber. Futebol é jogado, é simples, é claro, é lógico que tem as suas nuances, sem dúvida nenhuma. Um técnico ganha o jogo, sim senhor. Tá certo? Mas no primeiro momento, eu repito, gostei bastante da postura do André Souto. E o Geninho, que é pai dele, já está acompanhando o trabalho dele aqui no comercial através da Via Morena. E o que, olha aí, o André, enche de responsabilidade você no seu dia a dia aí à frente do comercial, e também enche de responsabilidade a Via Morena de poder bem informar o seu pai, que é um expert em matéria de futebol. Tá certo? E mais uma vez, de qualquer forma, para você, sucesso no futebol sul-mato-grossense, para você, para o Veloso, para essa nova turma, no bom sentido, de técnico, que está chegando aqui ao futebol sul-mato-grossense e que realmente, através da estada de vocês aqui no estado, a modalidade possa alavancar e possa ganhar ótimas perspectivas. Tá legal? Estamos indo embora, mas sem antes renovar o convite para que você continue na programação normal da Via Morena. E tudo que você viu aqui agora, você poderá rever essa matéria no blog a partir das 14 horas e também na repetição do programa às 18 horas e 30 minutos. Continue na programação normal da Via Morena. Daqui a pouco, teu programa Sérgio Cruz. A todos, muito obrigado.